Fala pessoal, eu sou o Felipe da Brasil Racing e hoje a gente vai falar de um lançamento que acabou de chegar aqui pra gente, que é o colete da Thor Sentinel LTD. Então, editor, roda a vinheta. Se você ainda não conhece a Thor, para de perder tempo e assim que acabar esse vídeo, você vai aí no nosso perfil aqui mesmo no YouTube e assiste outros vídeos da Thor, que lá conta tudo sobre a história da marca e também você aproveita para ver outros produtos que essa marca incrível disponibiliza para você. O colete Sentinel, sem sombra de dúvidas, é um dos principais produtos da marca. E ele é utilizado pelos pilotos mundialmente conhecidos, como Dylan Ferrans, Plessinger, Levi Kitchen, Hayden Deegan e muitos outros pilotos. E o Sentinel LTD veio em sua nova versão muito mais confortável e tecnológico. E a gente vai falar das características dele agora. O Sentinel LTD tem painel frontal leve e de baixo perfil, estrutura press fit moldada que melhora o conforto, entradas de ar frontal e traseira para resfriamento máximo, fechamento com tiras ajustáveis e catraca, alças ajustáveis com ombreiras removíveis que permite ao piloto um ajuste de acordo com o seu gosto. Ele é perfeito para usar por fora ou por dentro da camisa. E esses coletes estão disponíveis nas cores preto, azul, vermelho e branco. No branco e no preto nós temos também tamanho infantil. E aí, você curtiu esse colete? Cara, você precisa ter ele no seu setup. Se for para ser roia, pelo menos seja um roia protegido. E se você curtiu esse vídeo, deixa o seu like, ativa o sininho das notificações e se inscreve no canal. Aperta o botãozinho vermelho aqui para você se inscrever, é de graça e não custa nada. Segue a gente nas redes sociais, vai estar aparecendo aqui embaixo. E se você quiser garantir esses coletes, basta você acessar o link que a gente vai deixar aqui na descrição e falar com o nosso time. Obrigado por assistir o vídeo até o final e até a próxima. Fui!